doía, para comer a hora que você ia mastigar, dava aqueles estralos na mandíbula. O meu nome é Joslaine, eu tenho 32 anos. Na época da faculdade, eu comecei a desenvolver o bruxismo, uns 23, 24 anos. E aí, com o passar do tempo, que foi corrigindo, né, a minha mordida, aí começou a parar os estralos, então eu comecei a ficar mais confortável para se alimentar. Mas o uso do aparelho me ajudou muito. Eu nunca vou esquecer porque era uma coisa que eu estava precisando. Então eu tenho uma gratidão porque no momento que eu precisava, você me ajudou. Eu não aconselho ficar esperando mais tempo.